Olá, pessoal, eu sou o Fernando Rocha e esse é o nosso Saúde e Bem-Estar. O programa está começando agora e a gente vai falar sobre um assunto bastante interessante. Vamos falar da relação afetiva com os animaizinhos de estimação, os pets. Como é que essa relação ajuda a reduzir o estresse? Como é que ela pode melhorar a saúde mental das pessoas e até a saúde física também, porque a gente tem que sair para caminhar com eles, né? E aqui no estúdio a gente conversa com a psicóloga Aline Costa, que vai explicar tudo isso para a gente sobre essa química do amor entre humanos e animais. A gente também conversa sobre outro assunto com a Débora Úrsula, e é um tema bastante interessante: fisioterapia cardiovascular. Nesse programa, a gente, claro, também tem o quadro Mitos e Verdades, para você ficar por dentro sobre o que é mito e o que é verdade quando o assunto é reabilitação cardíaca. Enfim, está começando! Vamos lá então. Os estudos afirmam que o contato com os animais vai além da companhia que eles proporcionam. A relação com os animais de estimação funciona como terapia também para o ser humano. Vamos falar sobre como é essa terapia, os limites de tudo isso, com a psicóloga Aline Costa. Seja bem-vinda, Aline. Tudo bem? Obrigada, tudo bem, Fernando. E você? Você tem gato, cachorro, papagaio, periquito, hamster, tartaruga, tudo isso ou nada? Eu tenho um cachorro. Um cachorrinho, que raça? Sim. Ele é Shih Tzu. Shih Tzu? Shih Tzu é aquele pequenininho? Isso, peludinho. Peludinho, pequeno, bonitinho. Bonitinho. Então, o que a gente pode aprender de tudo isso? Muita gente fala de muito amor, mas existe também, a gente vai colocar tudo isso aqui na discussão, uma questão dos limites do tratamento dos animais de estimação como filhos. Sim. Como é que a psicologia vê isso? Então, né, acho que principalmente depois da pandemia, a gente observa, né, que as pessoas estão cada vez sentindo mais solidão, né, mais carentes. A gente teve um aumento muito grande aí dos casos também de ansiedade, depressão. E os animais de estimação, né, já a gente sempre teve, mas nesse momento, veio muito nesse momento aí de desamparo, de solidão, para dar uma completude aí para o paciente, né, para a pessoa, para fortalecer, né, e também fazer com que o sujeito tenha vínculos, né, vínculos aí, o vínculo animal com a pessoa são vínculos afetivos muito importantes, né. Claro que a gente sempre tem que observar que esses vínculos, muitas vezes, também podem trazer benefícios e outras vezes não. Isso é muito individual, muito de cada pessoa também. Tem pessoas que gostam, que fazem bem, que traz bem-estar, mas tem pessoas, né, que os vínculos, talvez esse vínculo não seja tão válido, né? Então a gente tem, é uma questão muito individual também, né? Essa relação de afeto aí, mas são relações afetivas que geram, né, assim, um bem-estar, uma qualidade de vida importante para a pessoa. Sim, assim, não tem nem como discutir isso. O que eu gostaria de discutir é ver um pouco dos limites desse relacionamento. Sim. Porque fica claro que alguma coisa mudou na relação entre humanos e animais domésticos. Sim. Porque hoje eles dormem na mesma cama, né, eles são chamados de filhos. A minha irmã, por exemplo, não tem filhos, mas liga para minha mãe e fala: meus netinhos estão indo aí. Minha mãe fica brava. Não, eles não são netos. E a minha irmã também fica brava, porque ela acha que são netos, filhos dela. Até onde a gente pode ir com essas comparações, essas analogias? A gente também tem que pensar muito na dependência, né, que essa vinculação pode gerar, né, pode relacionar a uma dependência emocional muito grande, que pode também gerar um sofrimento, né. Hoje eles fazem parte da nossa família, mas muitas vezes, né, como você disse, algumas pessoas tratam como filho, né, como irmão, como amigo, e outras já não tratam. Não, né? Mas, não mas tem esse... vamos analisar essa questão do cachorrinho ser o filho. É muito mais simples ter um filho, Sim. cachorrinho,
Porque esse cachorrinho filho não vai contestar, não vai virar um adolescente resmungão. É muito diferente, sim, né? Sim, mas também não substitui, né? Para algumas pessoas, sim, vai substituir. Às vezes pessoas que não podem, né? Às vezes ter filhos, né? Mas a gente tem que ter mas muito cuidado, mas da mesma forma, né? Se não pode ter filho, mas esse filho não vai substituir ali, sim, né? Sim, não, é, uma coisa não substitui a outra, é, né? O que eu estava querendo perguntar tem alguma falta que está escondida aí? Tem algo que está que tá sendo tampado, mascarado com essa... com essa relação tão exacerbada? Muitas vezes sim, né? Muitas vezes o animal, ele tá nesse lugar, assim, de falta mesmo para a pessoa, né? A pessoa, ela não consegue encontrar, talvez, ali, a sua completude sozinho, né? E busca, às vezes, no animal de estimação, essa questão, assim, de sentir completo. Isso pode gerar também um sofrimento, né? Porque na falta desse ser, né? Ou, às vezes, quando adoece, isso gera um sofrimento muito grande. Então, tem que ser uma relação sempre muito, né, equilibrada, né? Assim, tem alguns sinais que a gente pode perceber de que essa relação, ela está passando dos limites? Então, eu acho que quando você observa, né, assim, como você trouxe, né, que essa relação está talvez te distanciando, né, assim, das outros vínculos familiares, por exemplo, que a gente vê que tem pessoas que preferem ter vínculos com animais do que vínculos com pessoas, né? Então, eu acho que é importante, é um ponto de atenção, né? A Xuxa falou recentemente, deu uma declaração assim, né? Uhum. Que ela prefere um relacionamento com os animais do que com algumas pessoas, enfim. Sim. Deixou isso claro e nem teve tanto estardalhaço. Foi dito de uma maneira, assim, suave. Sim. Mas seria sim. mais ou menos isso que você está dizendo. Sim, sim. Se é uma geração que gera um sofrimento muito grande, né? A gente sabe que os animais de estimação, eles não têm o mesmo tempo de vida que nós, por exemplo, né? Então, a gente vê, assim, até quando a gente está nesses locais, assim, em hospitais, né, veterinários, o sofrimento que aquela situação gera, né? Porque é parte da família. Mas é muito importante, assim, essa atenção, assim, se esse relacionamento, ele está vindo muitas vezes para... como se diz, para vir diante de uma falta, né? E essa falta que sempre vai existir. Nós somos seres incompletos, né? É um sinal de alerta importante, sim, né? Agora, quais são os exemplos, assim, dos animais como cachorro, cavalo, até o golfinho também? É, existe terapia com os cavalos, né? Para ajudar na cura de doenças e também na cura de problemas ligados até ao funcionamento do próprio cérebro. Sim, hoje em dia a gente tem, né, assim, as terapias assistidas por animais, né, que tem benefícios, né, hoje eu atuo no Hospital Felício Roxo, né, faço parte do Serviço de Psicologia Hospitalar, e lá a gente também tem as visitas especiais com os animais de estimação. São os animais de estimação do próprio paciente ou também animais que chegam? Porque existe também esse serviço, principalmente em lares de idosos, levam uma tartaruga, sim, levam cachorros que são treinados até para isso, para permear aquele ambiente, assim. No caso do Felício Roxo, é o... Isso, aí é o próprio paciente, né, que a gente faz para trazer o próprio animal do paciente. Sim. Mas a gente tem, sim, né, em outros locais que fazem essa terapia assistida do o cão, que já é preparado para fazer esse tipo de trabalho, né, terapêutico. E tem vários outros, tem passarinho também, sim, tem até tartaruga, como sim, eu disse. Sim, os cavalos, né? É. E como que a gente vê o benefício, né, dessas terapias com os animais, né? Isso faz muita diferença no tratamento não só de doenças físicas, mas doenças também emocionais, neurológicas, cognitivas, né? No caso, por exemplo, da saúde do idoso mesmo, né, no lar dos idosos, tanto que isso estimula, né, assim, o convívio dos idosos com outros, né, com outros seres, estimula também a questão física, a parte cognitiva, a memória, a afetividade, né, isso faz muita diferença e é muito importante também. Lá em São Paulo, na Praça da República, tem um café, uma casa de chá, que é especializada em gatos, e você vai lá, tem o preço do chá, do café, e tem o preço no andar de cima para você ficar com os gatos, paga R$15 por 5 minutos, você ficar com... Tem vários gatos lá, alguns podem ser adotados também. Uhum. E as pessoas vão lá para um momento de paz, de tranquilidade. De descanso, de descanso, né? De descanso. Sim. Como é que funciona essa pet terapia?
Então, a pet terapia, né, a gente tem, né, os animais que eles são preparados para ser realizada essa pet terapia. A gente vê que vários locais, instituições de saúde, instituições de longa permanência, têm esses pets que são preparados, normalmente são animais dóceis, que fazem treinamento antes para realizar esse tipo de terapia. Agora, por exemplo, as que a gente faz dentro do hospital, né, que são as visitas especiais, são cães, né, animais, gatos, pássaros do próprio paciente que a gente leva. Claro que a gente faz uma avaliação prévia, né, da saúde do paciente, do quadro clínico, uma avaliação multidisciplinar também, para ver se essa visita vai ser algo que vai trazer benefícios, né, não só para a saúde física do paciente, mas também para a saúde emocional. E a gente percebe que isso realmente traz benefícios muito grandes, né, assim, o paciente muitas vezes está internado em um período muito longo, longe do seu convívio, né. Então, a gente tenta aproximar, né, esse animal de estimação para trazer um pouco também da rotina desse paciente que está hospitalizado. E isso contribui muito, alivia quadros de ansiedade, minimiza o sofrimento de uma forma muito grande. Né? Tem famílias que colocam os pets no testamento também, né? Sim. Hoje em dia a gente tem, né? Famílias que, como diz, né, faz parte, né, da família, desse convívio. Então, eles fazem, sim, eles estão também nos testamentos. Tem casais que separam e fazem guarda compartilhada. Guarda compartilhada, né, pro cão conviver com ambos, né? Guarda compartilhada. Compartilhada, é isso mesmo. Agora, falei dos idosos também, você estava falando sobre companhia. Um dos benefícios para os animais de estimação é que, no caso do cachorro, né, o gato não tem que sair para passear, mas o cachorro tem. Então, já força o idoso a fazer uma caminhada, mínima que seja, né? Sim. Tem muito essa questão da responsabilidade, né? Se você tem um animal de estimação, né, é muito importante que você tenha essa responsabilidade. Ele precisa de ser cuidado, né? Precisa de sair, precisa de passear. E isso também estimula, né, o idoso, a criança, o adolescente, a passear, a andar, a sair e ter um momento também de autocuidado, sim, né? Sim. Então, isso realmente traz vários benefícios para a saúde do idoso. Os homens podem ter um comportamento mais sutil, mais aprimorado com o contato com animais de estimação também? Olha, o animal de estimação, queira ou não, trabalha muito essa questão do vínculo, do afeto, eles são muito afetuosos, né? Então, ele pode sim, né, através do animal de estimação, gerar uma relação de afeto maior, de um carinho. Sim. É uma relação muito de troca, né, sim, entre o animal e a tem, pessoa. Do ponto de vista, você como psicóloga, tem alguma diferença de pessoas que gostam mais de cachorro e gostam mais de gato? Tem uma personalidade diferente para gostar de cada um desses animais? Porque são diferentes, né? Sim. A personalidade deles são extremamente diferentes, não, mas eu digo, né, até as pessoas, sim, né? Sim. Você tem gato? Ok, você tem gato. Ah, eu tenho cachorro. Ah, acaba que são pessoas diferentes. Dá para a gente traçar alguns itens de personalidades de donos de cães e donos de gatos? Eu acho que isso é muito relativo, sabe? Porque, por exemplo, tem pessoas que talvez escolhem o cachorro ou o gato muito pelo estilo de vida também, né? A gente vê que muitos foram falados assim, que cachorros precisam de mais carinho do que gatos, mas hoje em dia a gente vê que não é bem assim, né? A gente também tem gatos que precisam de tanto carinho quanto o cachorro, né? Então a gente vê que muitos falavam que gato não gosta tanto de afeto, não gosta muito de ser pegado, e a gente vê que hoje em dia não é muito assim, né? A gente tem a personalidade também de cada animal. Faz menos festa, né? Mas acho que depende muito também, né? Depende muito de cada animal, né? Porque a gente vê, assim, que tem animal, por exemplo, eles falam que o gato é mais, um pouco mais, né? Não é muito afetivo, mas a gente vê que também existe, sim, né? Sim. Eu acho que é muito, assim, do bem-estar de cada pessoa mesmo, né? Então, tem pessoas que talvez vão se identificar mais, e não da personalidade, sim de uma questão de identificação mesmo, né? Sim. Do que eles se identificam aí para ter. O fato é que o gato, o cachorro, ele vai diminuir um pouco a solidão das pessoas, né? Sim. Principalmente nesse momento, depois da pandemia, de isolamento social, né? A gente precisou de trabalhar em casa, de ter
de trabalho home office, né? Então, muitas vezes, a companhia, né, era o animal. Muitas pessoas que não tinham, por exemplo, animal de estimação, adotaram nesse momento também, né, para fazer parte desse convívio, sim, né? Sim. Então, realmente, assim, a gente não tinha, por exemplo, os vínculos afetivos tão próximos, né, os familiares, mas os animais também vieram nesse momento, assim, para estreitar mais ainda esse vínculo afetivo, né? E as pessoas, elas sentem menos solidão com os animais. Aline, mas é preciso também ressaltar a importância da responsabilidade, né? De ter um animal de estimação, né? Sim, eles demandam, né? Além de carinho, muito cuidado também, né? Eles demandam atenção, cuidado, vinculação, né? Os exercícios que eles precisam também de fazer, como o passeio, né? Então, essa responsabilização ajuda muito também, né? Para a pessoa, por exemplo, idosa, eu acho que é um estímulo muito importante, né? Essa questão, assim, de tem horário, né? Tem horário para alimentar, tem horário para sair, para passear, né? Sim. Então, essa responsabilidade é muito grande. Tem que demanda uma disciplina. E Sim. também outra coisa interessante para você que está acompanhando a gente, é que nossa telespectadora, nosso telespectador, é da importância de uma pesquisa das características de cada raça. Porque eu vejo com tanta tristeza, assim, aquele cachorro grande no apartamento pequeno. Se o lugar é pequeno, por que tem um cachorro grande, né? Ele precisa de espaço também, né? Sim, normalmente eles até destroem tudo, né? Porque eles não Sem têm falar muito isso. espaço, né? Assim, mas também eu consigo compreender que a pessoa já tem um afeto, né? Com o cachorro, por exemplo, né? Muitas às vezes levam, né? Assim, e aí quando já tem esse afeto, é difícil também, né? Quando já tem esse tipo de carinho, Mas eu de digo assim, amor, ah, mas tô eles com a ideia de precisam. ter um pet. Então, vamos pesquisar a raça. Sim, Tem raça que se dá tipo de... melhor com criança, tem raça que se dá melhor com idosos, né? Sim, isso é importante ter esse estudo mesmo, né? Dos comportamentos, de como que O seu, qual é a característica dele? O seu é aquele peludinho pequenininho. Só que tem isso também. Por exemplo, ele tem a característica de ser muito dócil, mas ele não é muito dócil. Ele já é um cachorro, assim, mas tem momentos de agressividade. O seu. Sim, o meu. Sim. Né? E por quê? Né? Isso tudo acontece também porque no início a gente pegou ele já tinha 5 meses, então a gente não sabe como que foi antes disso, né? Então ele foi criado assim, não teve vínculos com outras pessoas, então ele começou a ter vínculos, né? Foi com a gente, já com 5 meses. Então ele tem muito medo, então às vezes quando ele reage com agressividade, você vê que às vezes é um medo, ele assusta. Né? Porque querendo não, os traumas também, né, que ele teve quando nasceu, fica, né? Assim como nós, que temos traumas, né, Saúde relacionados. mental do cachorro? Sim, ele também tem traumas, tem medos, tem insegurança, né? Então. Tem traços de personalidade, né? Cachorro tem traços de personalidade. E aquilo de falar que o cachorro é um pouco igual ao dono? Sim, tem gente que fala mesmo, E você que é psicóloga pode falar com mais propriedade. Normalmente eles falam que a personalidade parece mesmo um pouco, né? Isso vai muito também pela convivência, né? Então, normalmente o cachorro, por exemplo, o dono é uma pessoa que gosta mais de ser caseiro, de ficar em casa. O cachorro, querendo ou não, ele vai estar junto com a pessoa nesse momento e vai pegar algumas características desse dono também, né? A gente não pode dizer que... a gente, dentro de uma casa, a gente tem várias pessoas com diversas personalidades, Mas né? isso é muito claro com os cachorros bravos, Sim. tipo pitbull, Sim. né? Aí eles falam, não, pitbull é bravo porque o dono quis que ele ficasse, porque tem pitbull que é manso, Sim, né? muitos... Lembra da minha irmã, que leva os netinhos? Sim. O netinho, o que é? Pitbull. Entendi, Por isso que minha mãe entendi. não gosta, entendeu? Olha o netinho bravo que ela tem, mas é manso. É manso. Pelo menos a minha irmã garante que pela é. Pela forma que ela criou, É, chama né? Maria Quitéria, mansa, baiana. Não é mansa, eu não chego Você não perto tem da coragem. minha sobrinha, né? Sim. Enfim, é isso, né? Fica um pouco ali, a gente está falando de características, você psicóloga, Sim. Fica um pouco dessa questão do que o cachorro, como ele é educado, Como né? ele é Independentemente da educado. raça. Sim. Queria te convidar para ver aqui, você também, nossa telespectadora, um vídeo da educadora canina Alexia Soares, falando da relação dela com os animais. Vamos acompanhar. Oi, eu sou a Alexia, esse daqui é o Luke, o Thor, a turma é bem grande aqui. E eu sou educadora canina, mas posso dizer como dona de cães também, que realmente essa relação afetuosa, ela traz um bem-estar emocional pra gente.
Mas o mais importante é a gente conseguir entender, né, que eles são de espécie diferente, eles têm necessidades que precisam ser supridas. Isso é fundamental, né, para que realmente haja um bem-estar não só deles, mas da família toda. Aí, educação é tudo. Com certeza. Aline, muito obrigado pela sua participação. Sucesso lá. Como é que chama seu cachorrinho? Lion. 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 Muito obrigado pela participação. Sucesso pro Lion. Muito obrigada. Eu que agradeço a participação. Fico. Valeu. Um abraço. A gente volta daqui a pouco para falar sobre fisioterapia cardiovascular. Assunto importante para quem quer cuidar melhor do coração depois de algum problema ter acontecido. É daqui a pouco.